pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, está começando mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje é domingo, eu estou descendo aqui na minha igreja, que hoje vai ter a confraternização da igreja. Então, eu desci aqui para arrumar, ajudar a irmã a arrumar, e eu vou estar arrumando aqui, eu vou mostrar tudo para vocês, como eu vou me maquiar, e eu vim arrumar a igreja para ficar tudo bonitinho. Então eu gostaria de estar mostrando tudo para vocês. Ficam aí que logo eu mostro mais coisa. Tô chegando agora na igreja. Vou ajudar a irmã aí, que ela já limpou aqui, ó. Que mama suada. Ela tá tudo arrumadinho. Só que eu vou decorar a igreja, ó. Ó, tá azul, certo? Vou tirar aquela cortina dali. Vou fazer uma decoração bem legalzinha aqui. A gente vai colocar umas mesas aqui atrás, onde vai ficar as comidas, sobremesa, tudo mais. Então eu vou estar decorando aqui com a irmã aí, deixar um ambiente bem agradável para receber os irmãos. E eu vou estar mostrando tudo para vocês como eu fiz o ano passado. Hoje nós estamos em 2019 e eu vou estar mostrando tudo para vocês. Como eu vou deixar a igreja aqui junto com a irmã aí. Eu quero deixar bem linda a igreja hoje, pra gente tá vindo aqui à tarde, pra gente tá almoçando. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Vou mostrar eu me arrumando, eu me vestindo, como eu vou mostrar o que eu fiz, o que eu trouxe, o que eu fiz de sobremesa pra trazer pra cá. Então vai ficando aí que eu vou mostrar tudo pra vocês. Bom, gente, depois de uma horinha que a gente tava aqui tá, já arrumamos pra nossa confraternização, eu e a irmã aí. Ó, aqui vai ser onde vai colocar as comidas que eu arrumei. E lá na frente onde estava azul, eu coloquei esse vermelho. Tá tudo prontinho. Vai cultuar hoje. Nosso último culto assim do ano, né? A gente agradecer a Deus tudo que Deus tem feito. Eu joguei um pano aqui embaixo, aqui. Uma coisa assim que ficou bem arrumadinha, tá vendo? Ali é onde vai ficar a comida. Então eu e a irmã aí vamos subir. E depois eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Vai ficando. Bom, gente, como eu tinha falado pra vocês que hoje ia ter uma confraternização na minha igreja, eu já tô pronta, ó. Tô com o vestido que o meu amor me deu. Tô pronta, tô descendo lá, tô levando dois pudim e um mousse. E vou mostrar tudo pra vocês o que vai acontecer lá, tá bom? Vai ficando aí. Você pode se acreditar até de você. Mas alguém chegou na casa de Maqui, na terra de sequidão, na terra de esquecimento, e diz: o rei manda te chamar. Ele lembrou de você. Oh glória, estou sentindo Deus aqui nesta tarde. Ele não se esqueceu de você. Ele não se esqueceu daquela promessa que um dia fez para você, Carol. É, ele não se esqueceu daquela promessa que um dia fez para você, Gilmar. Ele não se esqueceu daquela promessa que um dia fez para você, Gabriel. Depois de um culto abençoado, aí agora nós estamos vindo para a parte boa aqui, ó, que é a comida, a confraternização na minha igreja. Olha quanta coisa boa! Olha quanta boa. Vou pegar as meninas, né? Porque vai tudo pro canal. A Vani. Aê, Vani, dá um oi, Vani. Oi. Olha a Vani. Olha a Emily, gente. A Emily fazendo a boquinha. Olha a Emily. Olha a dieta, Emily. É a Carol. Para de loucura. Para de loucura. A Adriana também. Vai todo mundo pro meu canal, filha. Ó, tem aqui, ó. Gabriel. Vai todo mundo pro meu canal. Bia, mas já tem que tampar o rosto. Você vai pro meu canal também. A Bia, a Lani. Aqui, Bibi. Oi, Bibi. Todo mundo pro meu canal, olha lá. A Patrícia começou já com as loucuras. A Kelly agora tá loira, gente, ó. Depois de muito tempo, a Kelly. A Cris, super, super loira. Mãe Iraci, ó. Todo mundo pro meu canal. Fala, Patrícia, vai, fala. Sem comentário. Sem comentário. Todo mundo vai pro canal. É esse, mano, também. Vai, filha, vai.
vai, vai aparecer no YouTube, no canal. Pra todo mundo, olha lá, gente, todo mundo aqui, ó. Dona Dora, todo mundo aqui, a irmã Maria da Graça. Todo mundo fazendo boquinha, irmã Lúcia, tá, tá boa, irmã Lúcia, a comida? Tá boa, irmã Lúcia, tá, tá boa a comida? Tá. Oxê, Fanny, isso aí, você tá de dieta, Fanny? Ah, a Fanny tá de dieta. Diz que tá de dieta. Agora filmando aqui a Carol. A Carol, eu já tô escondendo, Carol. Todo mundo aqui, ó. Olha lá, ó, todo mundo, a benção. A Sueli, já tá fazendo pratinho. Então, tô aqui, gente, eu também vou fazer meu pratinho. A dona Dora, que eu também sou filha de Deus. Cadê o pastor? Aê, Jace! Aê, Jace! Vai pro canal, Jace, dá um oi, não tenta ficar vermelha, não. Ó o Roberto, Roberto! A minha mãe, né, mãe? Dá um oi pro canal, mãe. Depois de ter arrumado, né, mãe? Depois de ter feito tudo de manhã, nós estamos aqui na boquinha. Minha mãe é ligeira, ó. Minha mãe tá fazendo uma boquinha pro meu pai aqui, ó. Ela é esperta. Vou ficar aqui, galera, pessoal.